uns 3 dias. Tem que ser uns 3 dias. Tchau! Vai voar? Você vai voar? A cantina tá bem na frente do bagulho ali. É pra hoje. Não. Não. Será? Ainda não. Vai ser legal. Uhul. Já chorou. Que foi? Já vai começar essa manhã. Que foi? Não. Por que ela chorou? Isabela! Tá acabando.